Nós vamos caminhar um pouquinho mais aqui em Hebreus, no capítulo 9. Antes de nós lermos o texto, eu quero contar uma pequena anedota. Um idoso estava num avião. Era uma viagem mais ou menos longa, e sentou do seu lado um advogado executivo. E era um voo de algumas horas, e ele então sugeriu àquele idoso: hoje está no tempo das bets, né? Bets, esse jogo que está matando, acabando com a vida das pessoas, bets. As pessoas estão jogando o tempo todo, perdendo dinheiro, mas tem muita gente que gosta de jogo. E esse advogado disse para o senhor, ele assim meio cochilando, disse: vamos jogar nessa viagem. É um jogo interessante. O senhor já experimentado olhou para ele, não fez muito caso. Não, vamos, eu tenho uma sugestão. Eu faço uma pergunta para você. Se você não responder, se você não souber, eu lhe pago $5. Aí você me faz uma pergunta. Se eu não responder, eu lhe pago $5. Encostou para o lado. Não, senhor, vamos, essa viagem é longa. A gente vai fazer umas... Eu vou melhorar a minha proposta. Se você não responder, você me paga $5. Se eu não lhe responder, eu lhe pago $500. Já melhorou. Então faça a pergunta. Qual é a distância exata da Terra à Lua? O senhor nem conversou, meteu a mão no, na carteira, tirou $5 e deu para o homem. Agora é sua vez, senhor. Qual é o bicho que sobe com 3 pernas na montanha e desce com 4? O advogado entrou em pânico. Aí ele olhou para um lado, olhou para o outro, entrou no seu laptop, começou a fazer pesquisas, mandou e-mail para... Hoje os aviões fazem isso, mandou e-mail para os amigos, faz uma pesquisa varredura e ninguém sabe responder. Depois de uma hora ele virou e disse, meteu a mão no bolso, tirou 5 notas de $100, entregou para ele. Aí ele virou-se para ele e disse: qual é o bicho que sobe numa montanha com 3 pernas e desce com 4? O velhinho tirou a carteira e deu $5. É que eu estou querendo dizer para vocês que eu estou aqui nesse texto assim. Eu não sei responder, mas o Espírito sabe. O assunto é rico, é profundo. Nós temos que nos achegar a Ele com a misericórdia e a graça do Senhor. Hebreus capítulo 9, quando porém, versículo 11. Quando porém veio Cristo,
como sumo sacerdote dos bens já realizados. Mediante o maior e mais perfeito tabernáculo, não feito por mãos, quer dizer, não desta criação, não por meio do sangue de bodes e de bezerros, mas pelo seu próprio sangue entrou no Santo dos Santos, uma vez por todas, tendo obtido eterna redenção. Portanto, se o sangue de bodes e de touros e a cinza de uma novilha aspergido sobre os contaminados os santificam quanto à purificação da carne, muito mais o sangue de Cristo, que pelo Espírito eterno a si mesmo se ofereceu sem mácula a Deus, purificará a nossa consciência de obras mortas para servirmos ao Deus vivo. Por isso mesmo ele é o mediador da nova aliança, a fim de que, intervindo a morte, para remissão das transgressões que havia sob a primeira aliança, recebam a promessa da eterna herança aqueles que têm sido chamados. Porque onde há testamento, é necessário que intervenha a morte do testador. Pois um testamento só é confirmado no caso de mortos, visto que de maneira nenhuma tem força de lei enquanto vive o testador. Pelo que nem a primeira aliança foi sancionada sem sangue. Porque havendo Moisés proclamado todos os mandamentos segundo a lei a todo o povo, tomou sangue de bezerros e de bodes, com água e lã tinta de escarlate, e ensopo, e aspergiu não só o próprio livro, como também sobre todo o povo, dizendo: este é o sangue da aliança, a qual Deus prescreveu para vós outros. Igualmente, também aspergiu com sangue o tabernáculo e todos os utensílios do serviço sagrado. Com efeito, quase todas as coisas, segundo a lei, se purificam com sangue, e sem derramamento de sangue não há remissão de pecados. Nosso Pai querido, dá-nos a graça de recebermos a tua palavra como tua palavra e crermos nela e descansarmos na majestade do teu poder. Fala conosco essa noite e glorifica o nome de Jesus, porque nós oramos por ele. Amém. Então, o sacrifício de Cristo é interpretado de várias maneiras nas diferentes correntes teológicas. O sacrifício de Cristo, ele é essencial para a nossa salvação e a nossa reconciliação com Deus. Ele é visto como substituto penal, como exemplo moral, como vitória cósmica, como satisfação da honra de Deus. E nesse caso, o sacrifício de Cristo é essencial para a nossa salvação e reconciliação com Deus. Mas por que Deus coloca o seu filho nesse projeto? Para morrer uma morte cruel. Ouvindo hoje um testemunho de um médico tentando descrever a dor alucinante que Cristo sofreu na sua crucificação, eu fiquei um tanto
embargado. Porque o próprio médico, ao descrever, ele se emociona e diz: é inexplicável como nós, quando cantamos sobre a cruz, não nos impactamos com aquele sacrifício. A teologia reformada, ela tem como crucial no Novo Testamento esse texto. Como sacerdote da nova aliança e o seu sacrifício final e perfeito. Ele é interpretado com quatro pontos assim. O sacrifício é a suficiência do sacrifício de Cristo. O sacrifício dele não pode ser retocado. Não pode ter adendo. Ele é um sacrifício perfeito, suficiente. A natureza da sua expiação é cabal. A substituição penal que ele assumiu nos liberta de uma vez por todas. E a superioridade da nova aliança. Isto não tem retoque, meus irmãos. Eu já li isto aqui para os irmãos noutra ocasião, mas eu quero ler outra vez, que eu acho isto simplesmente cabal, pontual e pronto. Durante a Guerra Civil, durante a Guerra Civil Americana, um homem de nome George Waite foi convocado por sorteio a ir para a frente de batalha. Ele não escolheu, ele foi convocado para ir à frente de batalha. Ele tinha esposa e 6 filhos pequenos. Um jovem soldado de nome Richard Pratt se ofereceu para ir no lugar dele. Ele foi aceito e se juntou às fileiras, levando o nome de George Waite e o número na sua farda. Pouco depois, Pratt foi morto no combate. Mais tarde, as autoridades procuraram novamente engajar George Waite no serviço militar, o pai das crianças. Ele protestou apresentando o argumento de que ele tinha morrido na pessoa de Pratt. Olha, o Pratt foi com a roupa dele, foi com o número dele, foi morto, ele requereu a isenção. Ele insistiu que as autoridades consultassem os seus próprios registros quanto ao fato de que morrera na identificação com Pratt, seu substituto. O Waite foi assim isentado tanto das reivindicações da lei como do novo serviço. Ele tinha morrido na pessoa do seu representante. Você entende o que é substituto na Bíblia? Não é simplesmente que ele morreu por nós. É que ele nos levou a uma identidade para que nós morrêssemos.
O Pratt, quando levava a farda do Waite, ele tinha uma identidade do Waite. Agora, por que que eu não creio que a morte de Jesus foi suficiente para mim? A forma de Deus libertar é pela morte, pela identificação com o nosso substituto na sua morte e ressurreição. Você crê nisso? Cristo, ele é o sumo sacerdote perfeito. Vamos dar uma olhada nesses dois versículos outra vez. Hebreus 9, 11 e 12. Hebreus 9, 11 e 12. Quando, porém, veio Cristo como sumo sacerdote dos bens realizados mediante o maior e mais perfeito tabernáculo, não feito por mãos, quer dizer, não desta criação, não por meio de sangue de bodes, de bezerros, mas pelo seu próprio sangue entrou no Santo dos Santos, uma vez por todas, tendo obtido eterna redenção. Põe, por favor, aí o tabernáculo. Vamos começar a dar uma olhadinha nesse tabernáculo. Isso aqui tem toda uma simbologia, toda uma tipologia da realidade espiritual. Você está vendo aqui um corte no tabernáculo. Aqui fora você vê um altar de bronze. Aquele altar de bronze é onde se faziam os sacrifícios. Era imolado o animal e ali naquele altar de bronze ele era, ou, no caso, queimado, se fosse holocausto. E tem, logo na frente tem uma bacia. Essa bacia também é uma bacia de bronze. Ela foi feita com os espelhos das mulheres que saíram do Egito. Foram derretidos e foi feita essa bacia onde punha a água. A purificação que o sacerdote tinha que fazer para entrar no Santo dos Santos. Ali na frente você tem o tabernáculo, que é dividido em duas partes. O Santo e o Santíssimo. Você vai verificar que tem uns pilares na frente, são cinco pilares que representam a graça, que nos dão acesso à santidade de Deus. E na frente nós temos quatro pilares que, tipologicamente, eles falam do Novo Testamento, dos Evangelhos, onde nós tivemos o véu do templo se rasgando bem no meio, no sacrifício de Cristo, para nos dar entrada no Santíssimo Lugar. Ali você vai verificar que tem um candelabro com o símbolo da luz, da interioridade. Depois nós temos uma mesa com os pães da propiciação e o altar de ouro, de incenso para adoração. E lá no Santíssimo Lugar, a arca. A arca era uma caixa de madeira de acácia revestida de ouro por dentro e por fora. Isto aqui é a tipologia da encarnação de Cristo. Madeira e ouro. Madeira humanidade, ouro divindade, coberto por dentro e por fora. E em cima da arca estava uma tampa, que era chamada de propiciatório, com dois querubins olhando para baixo,
olhando para o lugar onde o sangue deveria ser aspergido. Tudo isso estava apontando para uma realidade espiritual onde Cristo viria realizar uma obra em nosso favor. Tem uma outra, imagem aí, olha, mais é clara, está lá o menorá, o candeeiro, os pães da propiciação e também está ali o altar de bronze. Ele está na frente da arca e ele tem um incensário, que era também de ouro. Esse incensário podia entrar no santo lugar, no santíssimo lugar, porque ele tinha um acesso do adoração para o momento da presença de Deus. Isso aqui são visões diferentes, mas ele aqui diz uma coisa, que isto aqui era apenas uma representação, era uma figura, e que não foi pelo sangue de bodes e bezerros, e ele vai dizer depois, nem as cinzas de uma novilha, o sacrifício dessa novilha que vai purificar, mas o precioso sangue de Jesus Cristo. Vamos para o versículo 13, que ele vai dizer aqui que o sacrifício de Jesus é eficaz e suficiente. Portanto, se o sangue de bodes e touros e a cinza de uma novilha aspergidos sobre os contaminados os santificam, quanto à purificação da carne, muito mais o sangue de Cristo, pelo Espírito Eterno a si mesmo se oferece sem mácula a Deus, purificará a nossa consciência de obras mortas ou obras de pecado, para servirmos ao Deus vivo. Lá em Siló, chegou o ano passado, 2023, 2022, eu não tenho muita precisão aqui, 5 novilhas vermelhas para serem sacrificadas a fim de fazer a purificação do templo. Mas que templo? Ainda não tem templo. O que isso significa, essas 5 novilhas vermelhas, que por sinal foram criadas por um irmão batista nosso do Texas? Até hoje eles não tinham conseguido uma novilha vermelha, mas foram conseguir 5, e das 5, uma está sem um cabelo branco sequer. Absolutamente perfeita para ser sacrificada. A história das novilhas vermelhas, desde Números capítulo 19... até que se sabe, foram mortas 6 na história do povo de Israel. Eles sacrificam, fazem o sacrifício, o holocausto. Ela tem que ser totalmente queimada, tanto por fora como por dentro, e aquelas cinzas são colocadas num pote para a purificação da água e a purificação de todo aquilo onde eles jogam. Esse fato de que a cinza pode demorar séculos, se só mataram até hoje 6 novilhas vermelhas. Porém, nós temos 5 preparadas para um sacrifício que deve
acontecer em breve. Pelo menos o mundo das informações estão bem agitados nesse sentido. E ele diz o seguinte, que se o sangue de bodes e de touros e a cinza de uma novilha purificava a exterioridade, muito mais é o sangue de Cristo, que pelo Espírito Eterno a si mesmo se ofereceu sem mácula, purificará a nossa consciência das obras mortas para servirmos ao Deus vivo. Você precisa tomar consciência desse fato e crer na palavra de Deus. Que não é por um gesto humano de um sacerdote humano, mas o Senhor Jesus entrou no santíssimo lugar, na presença de Deus, para trazer uma salvação irretocável. Que nós não precisamos de ninguém, nem de padre, nem de papa, nem de pastor, nem de psicólogo, nem de psiquiatra para remover a culpa de nosso pecado. Porque Cristo fez isso de uma vez para sempre. Nós precisamos crer na palavra de Deus. Pastor, ora por mim. Vou orar por você, mas o que que é? Não é a minha oração que vai melhorar você do seu problema. É você contactar-se com a palavra de Deus e olhar para o sacrifício de Cristo que foi feito de uma vez para sempre para purificar a nossa consciência das obras mortas. Gente, por favor. Neste ponto nós vemos uma ênfase clara na suficiência e eficácia do sacrifício de Cristo. O sangue de animais no sistema do Antigo Testamento só podiam purificar externamente, removendo as impurezas cerimoniais. Mas o sacrifício de Cristo é eficaz em purificar a consciência e remover o pecado de forma espiritual e definitiva. Não devo mais nada ao diabo e às suas hostes, porque Jesus Cristo pagou completamente. Você não pode retroagir agora por causa de uma acusação, porque ele já fez uma obra completa que nos dá condição de nos assentar no descanso do trono celestial juntamente com Cristo. Essa ideia se conecta com a doutrina da substituição penal, onde Cristo, sem pecado, se oferece como substituto pelos pecadores, suportando o castigo que eles mereciam. Então a historinha do Waite e do Pratt, ela dá um sentido, assim, ela dá um significado. O Waite morreu no Pratt e Glênio morreu em Cristo. Que agora eu vou dar vazão às minhas lembranças, aos meus pensamentos. Eu já fui purificado pelo sangue de Cristo. Tenho atendido alguns que fizeram algum pecado e estão vivendo na remanescência daquele pecado. E eu me lembro de uma história, a pastora Buxaim contava, de um advogado que veio aqui no estado de São Paulo. Ele foi fazer um, como é que se chama isso, um precatória, é precatória? É, Mário? Precatória. E chegou lá na cidade, ele viu um menino com uma mala grande, um menino assim de uns 9 anos, e o menino ia trambecando as pernas com a mala, e ele olhou para o menino e riu. Esse menino pegou uma mala pesada dessa,
E foi ali na frente, tinha um hotel. Ele entrou no hotel para fazer o check-in. E quando ele estava fazendo o check-in, veio na sua mente uma palavra acusatória, baseada no texto bíblico. Todas as vezes que fizerdes a um desses meus pequeninos, a mim o fizestes. Ele foi surpreendido com aquela palavra de que ele tinha deixado de fazer um benefício para uma criança. E ele saiu imediatamente, disse, peraí, saiu procurando o menino e não achou mais o menino. O menino tinha se escafedido, tinha virado fumaça. O menino sumiu, o menino evaporou-se. Ele voltou, terminou de preencher e a voz veio. Todas as vezes que fizerdes a um desses meus pequeninos irmãos, a mim o fizestes. Ele começou a se irritar com aquilo e aí foi e fez uma oração e o negócio voltou. Ele foi para a cidade dele, chegou lá, ele contou para o pastor dele, o pastor orou com ele e o negócio voltou. E a coisa foi caminhando, ele muito sensível, as pessoas sensíveis, eles se impressionam bem mais facilmente, e ele começou num processo, e foi parar no psiquiatra, fez sonoterapia, fez reuniões com pastores vários da cidade, orando por ele, e aquilo voltava, e ele entrou em pânico. E aquilo foram, não sei se 3 ou 4 anos recorrente. Ele paralisou, não trabalhava mais, até que o pastor Abuchain foi pregar lá na cidade dele. Ele ouviu o pastor Abuchain pregar e sentou-se perto dele e disse assim, pastor, e contou a história. E o pastor perguntou assim, quando você ouviu aquela voz a primeira vez lá no hotel, você acha que você pecou? Eu disse, eu pequei, porque eu poderia ter ajudado aquele menino, e eu não ajudei, e eu pequei. E quando você saiu para encontrar o menino, você foi despecar? Olha a pergunta. Se você encontrasse o menino e pudesse resolver carregar a mala do menino, você teria despecado? Ele diz, meu Deus, eu não creio no sangue de Jesus. Nós temos a consciência de que se nós fizermos alguma coisa, nós anulamos o pecado, mas só o sangue de Jesus, o seu Filho, nos purifica de todo o pecado e do pecado todo. O homem, quando ele viu isto, ele descansou. Se você pecou, você tem um lugar aonde recorrer. Foi ali no Calvário, onde o sangue do Senhor Jesus, não foi o sangue de bodes, nem de touros, nem a cinza da novilha vermelha, mas é o sangue do Cordeiro de Deus, sem pecado, que purifica todos nós de todo o nosso pecado. O pastor Abuchain contou que depois de uns meses ele foi lá em Presidente Epitácio, e o pastor disse, doutor, vamos hoje à noite na nossa igreja, e ele foi com o pastor, e disse, o senhor vai dar uma palavra hoje aqui? O pastor Abuchain costumava fazer isso com a gente, botava para pregar nas horas mais, sem avisar, e ele disse assim, a maior mensagem que eu já vi,
sobre o sangue de Cristo foi daquele advogado. Um sangue mais poderoso do que o sangue de Abel. O sangue do Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Por que que você e eu não descansamos na obra vicária suficiente de Jesus, mas temos que procurar alguma coisa, algum tratamento, quando ele fez totalmente um sacrifício perfeito, sem mácula, que purifica verdadeiramente o ser humano das obras mortas, das obras do pecado? Você não pode cobrar de alguém pecado que foi apagado. Eu sou uma máquina de fazer pecado, mas Jesus Cristo é uma fonte de purificar pecado. E a gente não pode ficar olhando para trás aquilo que foi perdoado. Cristo, ele é, além disso, vamos ver o versículo 15, ele é o mediador da nova aliança. Por isso mesmo, ele é o mediador da nova aliança, a fim de que, intervindo a morte para a remissão das transgressões que havia sob a primeira aliança, recebam a promessa da eterna herança àqueles que têm sido chamados. Eu vou fazer uma pergunta. Você foi chamado? Você tem certeza que você foi chamado? Ok. E você foi chamado, o que que tem mais aí no seu passado? Estava falando a semana passada lá em Telêmaco Borba, e alguém disse, mas pastor, e as maldições hereditária? E o cara, a maldição hereditária, ela foi destruída na cruz. Gálatas capítulo 3, ele mostra que ele foi para a cruz para destruir, para acabar, aniquilar toda essa maldição. Não passa mais maldição depois da cruz, nem que a vaca tussa. Está desfeito. Jesus Cristo tem um sacrifício perfeito, meu povo. Para com essa mania de, ah, lá tem alguém que tem os poderes, lá ele ora e a pessoa... Gente, o sacrifício de Cristo é suficiente. Acabou a conta. Cristo é o mediador de uma nova aliança, do testamento, substituindo a antiga aliança. A morte de Cristo remove as transgressões cometidas na primeira aliança e garante a herança eterna aos que são chamados. Isso aqui reflete o conceito da aliança da graça, que contrasta com a aliança das obras. A primeira aliança no Sinai dependia da obediência à lei, mas a nova aliança é baseada na graça soberana de Deus, concedida por meio do sacrifício de Cristo, que foi pontual. Ponto. Acabou. Dá para descansar. Não tem mais o que fazer. A obra de Cristo redime o povo dele, tanto os que viveram antes da sua vinda, sobre a aliança antiga, como os que vivem hoje, como aqueles que vierem no futuro, já estão debaixo dessa aliança maravilhosa da graça de Deus. Nesse pacote eu oro por 5 netos que eu tenho, agradecendo ao Senhor que sobre eles reside uma aliança da graça que há de atingir todos eles, porque nenhum dos
teus filhos serão, não serão discípulos do Senhor e a paz dos teus filhos será abundante. Eles vão ganhar essa experiência, não sei quando, mas eles serão. Eu gosto muito de uma história de um velho reformado que cria no Evangelho, porque tem muitos que acreditam, mas não crê. E aquele velho ministro, velho cristão, ele todos os dias ele orava pelos filhos dele, dois filhos, que estudaram em Harvard, top, cabeça, se tornaram uma cabeça cheia, cultura, ganharam muito dinheiro, se tornaram famosos, a mãe morreu, o pai morreu, eles vieram para a cidade lá, para desmanchar, vender a casa, tirar as coisas, e os dois incrédulos, ateus, agnósticos, onipotentes, olharam a cadeira onde o velho pai sentava e começaram a rir. Papai, é ridículo para a gente pensar que papai passou a vida toda sentada nessa cadeira aqui, orando por nós e dizendo que ele tinha certeza que nós um dia iríamos render-nos diante do Senhor. Coitado dele. Ah, mas também agora está descansando, já parou e tal. E o mais velho vai e senta na cadeira. E começa a rir. Você se lembra, mano? Papai aqui. Você se lembra? E aí começa a chorar. Meu Deus! Convicção de pecado. Convicção de pecado. E o outro começa a rir dele pensando que ele está fazendo drama. E entra em convicção de pecado. E os dois se prostram numa cadeira vazia que um velho por anos esteve ali sentado, intercedendo diante do trono da graça, onde o Cordeiro de Deus que foi imolado, derramou o seu sangue puro para redimir, não só a nós, mas crê no Senhor Jesus Cristo e será salvo. E a tua casa vem de aí, porque nós cremos e pregamos e oramos, e os nossos filhos serão discípulos do Senhor. Irmãos, isso é um sangue que eu não sei explicar. Eu vou pagar os $5, mas eu vou ficar com os 500 de lambuja de uma salvação que não tem preço. Ele fez uma salvação que nos liberta totalmente. Vamos dar um pouquinho, andar um pouquinho mais, já aí a gente para aqui. Os versículos 16 e 17, a necessidade da morte para validar a aliança. Porque onde há testamento, é necessário que intervenha a morte do testador. Pois um testamento só é confirmado no caso de mortos. Visto que, de maneira nenhuma tem força de lei enquanto o testador vive. Então aqui nós temos uma coisa interessante. Por que que Cristo tinha que morrer? Porque o testamento só vem depois da morte. A herança só vem depois da morte. Me contaram como verdade a história de um senhor que ficou surdo. Igual a mim, ele ficou surdo. E um amigo dele disse, olha, lá em São Paulo tem um médico que está fazendo umas cirurgias espetaculares da cóclea. E a pessoa escuta, fica escutando bem. E ele caladinho foi embora para lá. Chegou lá, fez a cirurgia, voltou, ninguém sabia. E aí o amigo dele dizia assim, ô fulano, você, como é que foi? Você foi fazer a cirurgia? Fui.
E agora, como é que você está? Eu já mudei 3 vezes o testamento. Ele começava a escutar a briga dos familiares, para quem é que vai ficar com tal coisa, com tal coisa. Mas só é depois que morre. E nesse testamento, que eu fui participante, eu ganhei um reino. Eu sou herdeiro de um reino mediante o sacrifício de Jesus Cristo. Por isso nós podemos ganhar uma dimensão maravilhosa. E mais um pontinho aqui, que é o versículo 18 a 22, para terminando aqui, 18 a 22, pelo que nem a primeira aliança foi sancionada sem sangue, porque havendo Moisés proclamado todos os mandamentos segundo a lei a todo o povo, tomou o sangue de bezerros e de bodes com água e lã e tinta de escarlate e sopo e aspergiu sobre o próprio livro, como também sobre o povo, dizendo: este é o sangue da aliança a qual prescreveu para vós outros. Ali houve um ato, mas um Jesus, um dia antes da sua crucificação, ele pegou um cálice, pegou um pão e ele disse: este pão é o meu corpo que foi partido, que é partido por vocês, e este sangue é o sangue da nova aliança derramado no seu sangue em favor de muitos. Ele não disse em favor de todos, porque aqui é preciso que eu receba, que eu creia, que eu tome posse. Esse testamento é o testamento mais profundo. Eu não me tornei herdeiro, eu me tornei co-herdeiro com Cristo. A diferença é simplesmente a seguinte: aqui nós temos um auditório, umas 300 pessoas, talvez sim, talvez não. Se todos nós fôssemos herdeiros, cada um pegaria 1/3 de avos do patrimônio. Cada um ficava com uma partezinha pequena, menor. Mas se nós somos co-herdeiros, tudo que é de um é de todos. E eu descobri, pela minha Bíblia, que eu sou dono do universo. Porque ele diz assim: tudo é vosso, e vós de Cristo, e Cristo de Deus. Quando me deram a cidade de Paranaguá, eu estava pregando lá e uma pessoa disse assim: Glênio, essa cidade é sua. Eu digo: michuruca, isso aqui é pouco. Eu sou parceiro do reino eterno de meu Pai, com Cristo Jesus como co-herdeiro de tudo. Isso não é para orgulhar, é para adorar. Não é para ficar snob, é para ficar reconhecendo que Deus em Cristo nos deu uma salvação que nós não sabemos explicar, mas é grande demais para nós. Tá bom? Vocês querem mais alguma coisa? Não vai achar. Não vai achar. O sacrifício de Cristo é perfeito. O sacerdócio de Cristo é perfeito. A mediação de Cristo é perfeito. E o descanso de Cristo é inabalável. Mas se esse povo cresce de verdade,
iria irromper numa grande alegria. Eu destaco aqui que a obra consumada de Cristo como nosso sumo sacerdote, oferecendo a si mesmo um sacrifício perfeito, ele nos deu uma eterna redenção.